Se eu fosse você, eu sou bem franco, olhando bem aqui no fundo do seu olho. Eu dedicava cada vez menos tempo a conteúdos que não agregue nada, que não faz sua vida edificar em nada. Eu prefiro até num dia que o meu conteúdo não interesse para você, que você deixe de me assistir e vá fazer algo produtivo. Porque eu acho que a gente vive em processo de evolução constante e a gente não tem mais tempo a perder, a gente não pode mais estar brincando com o nosso tempo, que diga-se de passagem, é muito precioso. Então começa a ser mais seletivo, começa a ver quem você está acompanhando, se realmente isso é o que você tem buscado, se isso tem lhe preenchido, se isso tem sido um norte para você, entendeu? Você precisa ser muito consciente, se conhecer bem, viu? Para poder você fazer as suas escolhas inteligentes. Se eu fosse você, eu toparia viver uma experiência nova hoje. Por exemplo, abrir mão de tudo aquilo que você gosta muito e que parece que você já se tornou dependente. E eu vou dar um exemplo, tenho certeza que vai ser sua realidade. A rede social. Tá usando para quê a internet? Para estudar, para agregar valor aos seus conhecimentos, para evoluir, para se tornar uma pessoa melhor? Ou tá ali só porque quer saber o que é que tá acontecendo na vida das pessoas? E muitas vezes até usando a vida delas como um parâmetro, né? E acaba se frustrando porque a corrida dessa pessoa começou faz tempo e ela já conquistou muitas coisas e você tá ali querendo acompanhar o passo dela, só que na verdade você ainda nem decidiu começar. Aí acaba, né, se frustrando. Ao invés de fazer isso, vai organizar tua casa, fazer uma faxina, organizar tua gaveta, jogar tudo aquilo que não presta mais fora. Não era tu que queria começar? Pois tá aí. Quer uma dica melhor do que essa? Hoje, mas vou começar organizando minha gaveta. O que é que tem a ver? Se nem sua gaveta estiver organizada, como é que seus projetos, como é que seus negócios vão estar? Se nem sua casa estiver limpa? Começa por aí mesmo. Nenhum prédio se constrói pelo topo, não. Começa pelo alicerce, começa pela base. É isso aí, você tá perdendo é tempo. Vai, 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 levanta, bora. Eu ainda não superei. Que é, então? Tânia deve ser. E também pode ser assim, Thaís bebia cerveja no passado. Ixa. Mesma Vá coisa. assistir o padre, Porra, bebi, maninha. tomava Vá assistir o remédio na hora padre. certa. Tanto remédio é esse que essa mulher toma. 12h40, ela já tomou uns 15 comprimidos hoje. Comprimido para não ficar louca, comprimido para não gritar, comprimido para não sair correndo, balançando os peitos, maninha, é babado.